Come on, Jesus Christ. Lord Jesus Christ, please give us the power to accept the things that are going on here. We understand that this is the power of nature. This is the power of your works and power of nature, Lord. And we ask you to give us the strength to endure what is going on now. Father, please help those who do not know what's going on. Get them up to higher ground. Lord, be with those who are suffering right now. Give us the strength and the power to endure these next few hours ahead of us.
Only you can do this. Only you and your power and your might. In Jesus' precious name, you died for us. You saved us. And you can do it again. My hands are shaking so bad right now, I can't even hold this thing still. I'm so glad you're okay. I'm fine. So glad you're okay. Water is going back out again. You can see it falling off the edge of the reef. Assuming that there's going to be another one coming in here pretty soon. This must be it. The next wave is coming in. The next wave! Lucky that we have a big basin here. Some angry-looking water out there. Yeah. Looks like it's going back out again. See it way off in the reef.
here's our canoe. Hopefully it doesn't go into the next village. And here comes the next wave now. This broken coral. Outros fazem o caminho inverso, vão em direção ao mar, tentam escapar da arrebentação. Uma onda se aproxima e a câmera é desligada. A imagem seguinte é de destruição. Olha só onde está o barco. É tsunami, velho. Aí, ó. Não tem mais nada, cara. Até os carros que estavam alugados. Olha aqui, acabou tudo, velho. Tudo. Acabou. Olha aí. Aqui era o restaurante, acabou. Tem mais nenhum restaurante. Fala, Israel Gun. Isso aqui é o telhado do nosso restaurante. Aí, raça. Não estão brincando nada. Tá aqui, ó. Meu Deus do céu, acabou, essa tsunami arrancou tudo, olha aí, e nós tava surfando, imagina, meu Deus. Júlio, que ficou no barco, começa a procurar por Guilherme. São 3 horas de espera até o reencontro. Where's the Brazilian guy? Quando a gente foi pra praia com o barco. Earthquake. Yeah, well, we're driving it.
big. Still on there. Whoa! Look at my phones and oh no! When it was swinging up. Oh. Oh, holy shit! Can we run back and try and salvage it? Oh, surfboards! Camera. Oh no! Can we just go swimming? Can we go salvage? It's a big wave that came over the deck. I didn't see it, but I see the effects of it. Yeah, there's going to be at least, you know, probably a few of these. Boy, this is a real welcome, isn't it? We brought the good weather. What did you guys bring? The one at the front. The first wave in a tsunami is not necessarily the most destructive. Yes.
dando uma tsunami aqui em Tonga. Normalmente a maré não é tão baixa assim. Olha como ela está esvaziando rápido. Ali na praia parece uma cachoeira. A maré está esvaziando super rápido, como um rio. Todos os barcos saíram, levantaram a âncora super rápido, traumatizados. E veio uma onda, encheu tudo, como as outras fotos, e agora está baixando de novo. Olha lá como a maré está baixa aqui, nunca ficou assim. A gente acordou com o barulho da água escorrendo. Todo mundo tomou um sustão. A gente está sossegado, se cuidar. Olha lá, ó. Todos os barcos se movimentando ali. Nossa! Nossa, olha essa água, Ninho, escorrendo ali.